Ngati yuku na welenga weleki kutiye. Ngati yuku na welenga weleki kutiye. Ngati yuku na wele wasakeli kutiye. Ngati yuku na wele wasakeli kutiye. Makashi makashi. Makashi makashi. Makashi makashi. Eu sou Etiano Sardinha e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje, na nossa quarta-feira linda, na nossa quarta-feira maravilhosa, quero agradecer, em primeiro lugar, a todo mundo que continua a estar se inscrevendo no meu canal. Recentemente, o YouTube resolveu me dar um glitch bem FDP e me tirou logo 132 inscritos. YouTube, eu estou a começar agora. Por que que já está a me fazer isso? Eu não fiz nada, eu sou inocente. Bom, pessoal, hoje queria trazer assim um vídeo mais interessante. Resolvi então falar sobre o frio. O frio, mano, não sei o que mais. Tudo que já está a começar até desde maio. É isso. Você que está a se preparar para vir para Angola, então se prepare bem, se agasalhe, traga casacos, cascóis e tudo mais, porque aqui o frio é porreta. O frio em Angola parece que não, mas é frio. É frio por quê? Porque simplesmente o frio aqui é diferente e ataca de tudo. Para quem não está comigo diretamente, não está comigo pessoalmente, não sabe o quão horrível essa cara está por causa do frio. É, a minha cara está estranha. Quer dizer, estranha ela já é, né? Mas com esse frio fica mais estranha. Está toda enrugada e não sei o que mais. O bom é que essa câmera não é última geração da Canon HD, senão já teria perdido todos os inscritos, pior do que o YouTube já fez. E eu tenho a certeza que isso vai acontecer, porque eu já sou feio. Com essa brincadeira mais aqui do frio, mudança de clima e não sei o que mais, deu aqui uma coisa estranha nessa cara, que todo mundo só está me falar: esfrega a cara, vai não sei o que. E eu quero matar o meu vizinho. O meu vizinho está a fazer uma obra em casa já há mais de 2 semanas e a única coisa que nós conseguimos ouvir é só o bater do martelo, quase que 24/24. Tá me dizendo, esfrega a cara, põe limão. Daqui a pouco vou ter que abrir, meter sal e vinagre, se temperar e se meter no fogo. Mas o frio aqui é Angola, como eu já disse, é frio, é bom mesmo se agasalhar. Porque dizem, o frio de Angola não é nada, o frio da Tuga é pior. Meu, eu nunca fui na Tuga, eu nunca saí de Angola. Por isso é que eu vou continuar a falar que o frio de Angola é mais mal, seja lá de onde for. Pra mim é. E até eu ter saído daqui do meu país, pra mim o frio de Angola ainda é dos profits. Eu não sei o que que se passou aqui em Angola quando resolveram dar os nomes das estações. Nos outros países europeus, americanos e asiáticos, eles têm outono, verão, inverno, primavera e não sei o que. Tem um monte de estações. Mas já que a Angola, o angolano pegou, chegou, olhou e disse: epa, é assim, não queremos mudar muita coisa, então não vamos distante. Só temos mesmo aqui, você só sente ou frio ou calor. Então vai ficar cacimbo, verão. Acabou. E aqui a Angola é assim. Quando está quente, é verão. Quando está frio, é cacimbo. É, e cacimbo aqui em Angola só dura 3 meses. Quer dizer que você só tem 3 meses para sentir frio.
o resto dos anos, o resto dos 9 meses é um calor que deixa mesmo aquele risco aí a descer, o risco, deixa. E você fica a cheirar sardinha. Oh. Yeah, mas é assim mesmo. Mas para você ser sincero, entre o frio e o calor, eu prefiro o calor. Já me falaram muitas vezes, ai Teandro, o frio é melhor que o calor e não sei o que. Meus irmãos, vamos só ainda analisar da seguinte forma. Como é que você faz para fugir do frio, né? Vai meter um casaco, cobertor, manta, meia, luva e um monte de coisa. Eu, para fugir do calor, só preciso de duas coisas. Estar nu, tomar banho, às vezes beber água. Acabou! Se livrar do calor é muito mais fácil do que se livrar do frio. Você tem um monte de coisa aí para fazer. Eu não! Eu amo o calor. E o pior de tudo é que no frio, certas coisas encolhem. E encolhem mesmo. Só que o pior é que é nessa altura que a dama quer o mais vir mesmo te colar. Mas a ver, e agora? A coisa que já encolheu, meu irmão. Vai fazer como? Vai aquecer como? Ah, não tem como. Calor mesmo, calor é aquele rebuliço. É fixe. O calor é tão fixe, mas tão fixe, que os gordos ficam assados. Os gordos assados, eu não sei se isso é bom ou se é mal. Mas os gordos ficam assados. Pronto, falei. É no tempo, o tempo de frio, o tempo de frio é tão estranho, mas tão estranho, que nessa altura todos os equipamentos de refrigeração ficam mais baratos. O ar-condicionado desce o preço. As ventoinhas descem os preços, até a geleira e as arcas. Então, aproveita nesse tempo de frio e faça compras do gênero. Ar-condicionado e tudo mais. Faça, vai ajudar e muito. Já no tempo de calor, quem faz mais dinheiro são as pessoas que vendem bebidas. Que as gasosas, não sei o que mais. Porque no tempo de frio, o pessoal foge. E foge mesmo bem. Nesse tempo de frio, vamos aproveitar, vamos nos agasalhar, usar casacos, cascóis e tudo mais, porque o frio mesmo já chegou. Normalmente aqui em Angola, o frio começa de 15 de maio até 15 de agosto. Mas só que durante os 15 de maio até terminar o mês, não fez frio. E até as primeiras semanas de junho, também não fez frio. Agora que estamos na segunda semana, o frio já começou a atacar, já está dando osso, já está mesmo dando osso. Então significa que a partir dessa semana até ao fim de agosto e até se calhar mais à frente, o frio vai coçar e vai coçar mesmo bem que chega. Então aproveitem para se agasalhar bem, estarem muito bem preparados para esse frio que vem, porque, meus irmãos, não brinca, quando é frio mesmo. Espero que tenhas gostado desse vídeo, dá like no vídeo, comenta, favorita, se inscreva, vai, leva também esse vídeo para os outros, para os teus amigos, para os teus familiares, para lhe mostrar que em Angola já tem pessoas que fazem vídeos no YouTube. Nós somos muitos, é uma comunidade enorme. E só precisamos da tua oportunidade para nos ajudar a divulgar o nosso trabalho. Então, leva esse vídeo nos outros, baixa, faz download, para mim não importa mais. Leva o vídeo nos outros para que os outros possam ver, para que os outros também possam conhecer. Então, assista esse vídeo aqui, assista esse vídeo, tá muito bom, tá muito engraçado. Sério, acho que é o vídeo mais engraçado aqui do canal. E dá like, comenta, favorita, se inscreve, faz todos mambo aí. Nós nos vemos no próximo vídeo, na próxima quarta-feira. E fiquem bem porque eu passei.